Sociólogo e cientista político, o professor universitário Paulo Bahia foi homenageado durante solenidade na Alerje. A medalha Tiradentes foi entregue pelo deputado estadual Noel de Carvalho, que fez questão de ressaltar a importância do professor Paulo Bahia para a história do estado do Rio de Janeiro. Noel lembrou dos seus tempos de militância durante a ditadura militar e das reuniões que eram organizadas para pensar na construção da democracia brasileira. Presença comum nesses encontros, Paulo Bahia contribuiu com suas análises sociais para a elaboração da Constituição Federal de 88 e de diversas políticas públicas que foram implementadas ao longo dos anos. Nas épocas difíceis da política, né, época da ditadura, etc. e tal, né, eu me lembro que a gente fazia reuniões secretas na casa do Mink, na casa do senador Nelson Carneiro, né, na casa do Arthur da Tábua, na casa do Marcelo Cerqueira, lá em Santa Teresa, etc. e tal. E esse camarada estava sempre assessorando todos nós. Ele é um pensador. É um cara que tem as propostas mais interessantes do ponto de vista do cuidado com o social, do ponto de vista da democracia, etc. tal. Eu sou um admirador e tenho até uma certa inveja do Paulo Bahia. Eu gostaria de ser parecido com ele. Os deputados André Siciliano e Marta Rocha foram coautores da homenagem e também participaram da solenidade. A parlamentar fez questão de aplaudir de pé o homenageado da noite, que teve uma vida política, segundo ela, consolidada no engrandecimento do Estado do Rio. Paulo contribuiu com as suas análises para a Constituição do Estado. Paulo contribuiu muito importante nas suas análises na questão dos direitos humanos, da intolerância religiosa, do enfrentamento ao racismo, das políticas sociais. E nos últimos tempos, Paulo foi, antes de tudo, um analista político cuja opinião sempre foi precisa e qualificada. Então, eu acho assim, que a história da política do Rio de Janeiro tem análise do Paulo Bahia, né? E a construção das políticas públicas no estado do Rio de Janeiro passa, sem dúvida nenhuma, pela atuação de Paulo Bahia na construção dessas importantes estratégias para que possa um dia a gente poder dizer, né, que esse é um estado que enfrentou o racismo, a intolerância e enfrentou a desigualdade. Paulo Bahia agradeceu as homenagens e relembrou a relação histórica com o Parlamento Fluminense, que vem desde os tempos do antigo estado da Guanabara. Noel de Carvalho me deu um grande presente, porque minha relação com a Alerje é antiga. Ela vem de antes da ser Alerje, a Assembleia Legislativa da Guanabara, com o deputado Souza Marques, com o deputado Alberto Rajão, com o deputado Fabiano Villanova. E isso se desdobrou, junto com a minha formação de estudante, de militante. E essa militância, eu conheci Noel de Carvalho, em 1977, era um prefeito de Resende. E a partir dali fizemos uma grande amizade e uma parceria de militância junto, enfrentando momentos muito difíceis das nossas vidas. Junto a isso, eu também fiz meu concurso, fui professor da UFRJ, fiz o meu mestrado em ciência política e meu doutorado em sociologia e fiquei 40 anos como professor da UFRJ e como militante no estado do Rio de Janeiro.